Nesta segunda-feira, a Sociedade Esportiva Palmeiras comemorou 99 anos de existência. Em homenagem ao Alviverde, o quadro Memórias do Futebol volta ao ano de 1998 e relembra a conquista da Copa do Brasil. Com gols de Paulo Nunes e Oséas, o Palmeiras derrotou o Cruzeiro e conquistou o título da competição. Confira. O Palmeiras abre o placar no comecinho do jogo. Oséas escapa pela direita e cruza para Paulo Nunes completar. E o gol do título sai no último minuto. Zinho cobra falta. O goleiro Paulo César não segura e Oséas, quase sem ângulo, faz um golaço. Palmeiras 2, Cruzeiro 0. No apito final, começa a festa do Palmeiras no Morumbi.